E aí, rapaziada, eu preciso me ver. Tô aqui, eu sou Diego de Belém do Pará. Tô querendo dar uma força pra vocês aí. É muito bom estar no esporte, praticando isso aqui que a gente tem orgulho de fazer. E sempre isso tá valorizando a gente. Então, se liga aí, hein? Vamos praticar o esporte, que é a melhor coisa que a gente faz.